Olha, meus amigos e minhas amigas, fechamos a enquete, muitas participações. 56 pessoas participaram. Uau! A gente fez o registro de que só podia votar uma vez. Teve gente que votou duas, três vezes, só computou uma, viu? Nós avisamos no começo do programa. Então, e aqui o sorteio vai ser ao vivo. Deixa eu passar logo o resultado para vocês aqui, tá? Da ordem crescente. Vou passar da ordem crescente, tá? O Fernando Monteiro não estava entre os quatro avaliados, mas foi votado. Fernando Monteiro teve um voto, não é? Assim como o Ted também teve um voto, foi ele que votou. Em outro momento a gente vai colocar ele também na história. Doutor Marcos Celino Jânio, Marcos Otorpedista de Petrolina, que nós entrevistamos esta semana, teve dois votos. O Marcos Oliveira, o Marquinhos Oliveira, pré-candidato pelo PSDB, do time de Raquel Lira, foi nosso convidado na segunda-feira, teve três votos. Doutor Marcos, dois votos. Marcos Oliveira, três votos. Fernando Monteiro, um voto. Valdemar Oliveira, que nós entrevistamos na quarta-feira, doutor Valdemar Oliveira, teve 8 votos e não teve votos nulos, não teve abstenção. E o grande vencedor, com 42 votos, doutor Valdir Tenório. Pronto! Então, pré-candidato, nós perguntamos hoje em quem desses quatro. Bota na tela lá. Nós perguntamos em quanto desses quatro candidatos vocês votariam se as eleições fossem hoje. Doutor Marcos Ortopedista, Marcos Oliveira, comunicador, doutor Valdemar, advogado, doutor Valdir Tenório, o médico do coração. E doutor Valdir, nesta enquete, nesta participação, venceu com 42 votos. Palmas para o vencedor. Claro, repito, não é uma pesquisa científica, não tem valor científico, né? É uma pesquisa que a gente monitora. Momento da vontade de vocês agora. Bom, agora vamos...